والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الإمام البخاري والإمام مسلم اللي ستار حديث سبر عائشة رضي الله تعالى عنها لديسك وبروفات محمد صلى الله عليه وسلم اللي ديسي aquele que gostar e amar de se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala, Allah irá amar e gostar de se encontrar com ele. E aquele que odiar de se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala, Allah também irá odiar de se encontrar com ele. A Aisha radiyallahu ta'ala anha, ela disse: ó mensageiro de Deus, é a morte? Todos nós odiamos a morte. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: não. Mas, quando chega a morte para a pessoa, na hora que os anjos vierem para tirar a vida da pessoa, chegam os anjos do bem para o crente, aquele que crê em Allah subhanahu wa ta'ala e pratica tudo o que Allah subhanahu wa ta'ala ordenar, independente da situação, se é fácil, se é difícil, colocar o hijab é fácil, não é fácil, mas Allah ordenou, eu faço. Se as coisas que Allah subhanahu wa ta'ala determinar de regras, sejam quais, qualquer regra que for na sua vida, que Allah subhanahu wa ta'ala determinar, se ela for fácil, se você colocar em prática, mesmo com dificuldade, essa pessoa, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse no hadith, essa pessoa, Allah subhanahu wa ta'ala irá mostrar para ele, no momento da morte, o lugar onde ele preparou no paraíso. Então ele virá a misericórdia de Allah, irá ver o paraíso de Allah, irá ver o lugar onde Allah subhanahu wa ta'ala preparou para ele na hora da morte. Então ele irá gostar e amar de se encontrar com Deus, porque ele está indo para um lugar bom. E aquele que não for crente em Allah e não obedecer às ordens e regras de Allah, na hora da morte, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele diz, os anjos irão mostrar para ele o lugar que foi determinado de castigo, o lugar que foi determinado do fogo do inferno, e ele irá odiar de se encontrar com Allah por causa desses encontros que ele terá pela frente, e Allah irá odiar de se encontrar com ele. Esse hadith nos mostra uma questão e uma regra importante na nossa vida. Essa vida é passageira. Todos nós iremos morrer. Não há diferença entre pobre e rico, pequeno e grande, doente e sadio. Todas as pessoas, independente da cor, da posição, da riqueza, da situação, se ele está doente ou não, quando chegar a hora dele, ele irá morrer. A morte, ela virá para todos nós. Só que o mais importante, o que você preparou para esse momento da morte? Na hora que chegar o anjo da morte, e você não está preparado para se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala. Aqueles que se preparam para o encontro com Allah subhanahu wa ta'ala, eles terão a maior felicidade da vida deles, é esse momento. É o momento da morte, porque ele está preparado, e por isso que Bilal, o companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando chegou a hora da morte dele, e ele estava ali desmaiando, a esposa e a filha dele começaram, quando viram ele, eles falaram, que tristeza. O Bilal acordou naquele momento e ele disse, não, não digam que tristeza, mas sim, falem que felicidade que eu terei. Hoje eu irei me encontrar com o profeta Muhammad e seus companheiros. Hoje irei me encontrar com o paraíso que Deus preparou para mim dentro desse paraíso. Então, nesse momento, o momento da morte, ou você será a pessoa mais feliz da sua vida. Por quê? Porque você praticou as regras, praticou aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala determinou na sua vida. Não há nada difícil das regras que Allah subhanahu wa ta'ala determinar na sua vida. Tem pessoas que, se você falar para elas, pratique as orações. Ah, é difícil de acordar de manhã. Coloque o hijab. É difícil de colocar o hijab. Não cumprimento o que Allah subhanahu wa ta'ala coloca as regras. Ah, vocês estão vindo com regras que são contrariam aquilo que nós temos, a nossa situação. Qual que é mais fácil, você contrariar o mundo todo ou contrariar Allah subhanahu wa ta'ala, que você irá de encontro com ele? O profeta Abraão, que a paz de Deus seja com ele, quando Deus ordenou ele a sacrificar o seu próprio filho, ele não teve dúvida em falar para Allah subhanahu wa ta'ala que sim, eu sacrificarei o meu filho pela causa de Allah.
E o filho dele, o Ismael, alayhi salam, na hora que o pai dele disse para ele que Allah subhanahu wa ta'ala me ordenou a degolar você, que o profeta Ismael disse? Faça aquilo que Allah te ordenar. Há uma coisa mais difícil do que isso na sua vida? De você degolar o seu próprio filho? Por que o profeta Ibrahim e o profeta Ismael aceitaram isso? Porque eles sabiam que a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala ela está acima de tudo. Por mais difícil que seja aquela ordem ou que a pessoa achar que aquela ordem é difícil, qualquer regra que Allah subhanahu wa ta'ala determinar na sua vida, você tem que levar e você tem que colocar em prática, você tem que agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, você tem que estar consciente do que essa regra é para o meu benefício nesse mundo e no outro mundo. Se você for dessas pessoas, na hora da morte você terá a maior felicidade da sua vida. Pelo contrário, se a pessoa tiver as ordens de Allah, cumpre, hoje, amanhã não cumpro, cumpro uma regra, as outras não, eu estou distante de Allah subhanahu wa ta'ala, a minha sociedade ela não permite que eu cumpra algumas das regras, essa pessoa na hora que chegar à morte, Allah subhanahu wa ta'ala mostra para ele o lugar onde ele terá do castigo, essa pessoa não há nada mais detestável na sua vida do que se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala. E por isso que Allah subhanahu wa ta'ala em vários versículos do Alcorão, o que ele fala? Essas pessoas que não determinaram, não levaram em consideração a determinação que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou eles a fazerem, naquele momento o que ele faz? Ele quer voltar para trás, ele quer recuar e voltar nessa vida para colocar em prática tudo que Allah ordenou. Mas não há mais tempo. E por isso que nós deveremos nos preparar a todo momento. Você não sabe em que momento que chegará a morte até você. Você tem que estar preparado para se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala, para você ter a felicidade real. A maior felicidade da sua vida será naquele momento, ou a maior tristeza da sua vida, se você não colocar em prática as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, será naquele momento da vida. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala sempre nos encaminhe para aquilo que é benéfico na nossa vida e que faça que a gente se apegue na ordem de Deus e nas regras de Deus, e esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala faça com que a gente coloque em prática tudo que Allah determinar na nossa vida. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.